O atacante tinha contrato com o Timão até o fim de 2023. Com a decisão provisória, pode romper vínculo unilateralmente. O Corinthians agora tem 48 horas para publicar a rescisão contratual do jogador na FPF e na CBF. Caso não faça, será multado. É possível recorrer do clube na questão. O pedido do jogador foi acatado pelo juiz Vitor Gols de Araújo Coim Silva, da 43ª Vara do Trabalho de São Paulo, conforme apurou o G.Globo. O juiz concedeu a autorização porque, a seu ver, nem o clube nem Júnior Moraes foram prejudicados. O atacante de 36 anos está afastado do elenco profissional do Corinthians desde 12 de maio. A decisão foi tomada pelo técnico Vanderlei Luxemburgo. Algumas semanas após sua saída, Júnior Moraes entrou com uma ação contra o clube pedindo rescisão contratual e cobrando US$3,8 milhões. Esse valor, conforme petição inicial dos advogados, refere-se a 11 parcelas do direito de M tardia, bem como valores referentes a FGTS, férias e multas previstas na legislação trabalhista. O salário total do jogador no Corinthians, incluindo a parte CLT, era de R$ 651 mensais. Notícias recentes sobre o caso permitem-nos afirmar, com relativa segurança, que a relação entre as partes é insustentável. O queixoso já treina separado dos atletas da equipe principal. Uma entrevista coletiva é possível constatar o desgaste entre jogador e torcedores, pelos comentários postados em diversos portais de notícias e redes sociais. A rescisão contratual é consequência inexorável dessa ação, diz o despacho do juiz Vitor de Araújo. Conclui-se que existem elementos que evidenciam a probabilidade do direito à rescisão contratual. Ademais, há perigo prejuízo ao reclamante, razão da conduta praticada pelo dirigente da Ré, bem como pelas manifestações de torcedores em portais notícias e redes sociais, reafirma outro trecho do documento. A Justiça do Trabalho fará um julgamento e o culpado será obrigado a indenizar o outro. Júnior Moraes desembarcou no Parque São Jorge em março de 2022 após rescindir com o Shakhtar Donetsk da Ucrânia por causa da no país. Pouco vestiu o manto alvinegro devido a vários problemas físicos durante sua passagem.